venho nesta tarde de hoje pedir um voto de aplausos ao prefeito Sivaldo Albino e a todos os servidores municipais que vêm garantindo o plantio de flores no município, reforçando o título de Cidade das Flores para Garanhuns. Justifica-se o presente requerimento, tendo em vista todo o trabalho que vem sendo realizado pelo prefeito Sivaldo Albino e pelos servidores municipais ligados ao setor, para garantir que Garanhuns retome o título de Cidade das Flores. É perceptível e motivo de alegria para todos os garanhuenses o panorama de beleza que vem tomando conta de nossas praças e canteiros, que apresentam flores coloridas e que ressaltam ainda mais as belezas de Garanhuns. Assim sendo, propomos o presente voto de aplausos diante dos investimentos realizados pela Prefeitura para tornar ainda mais bela a nossa cidade das flores. Muito obrigada, senhor presidente.